você, cabra. Deixa de conversa, rapaz. Traga logo o homem. Pelo amor de Deus, papelinho! Solta o Pedro! Cadê o Pix? Faz o Pix pro Pedro, papelinho! Pelo amor de Deus, papelinho! Porra, papelinho! Pode levar! Com cuidado pra não danificar o produto. E aí, cara? Cadê o dinheiro? Ajude o Benevenuto a continuar no Fortaleza. Se batermos a meta de 30 mil sócios ou 5 mil camisas vendidas, a gente garante a permanência do homem. Participe, faça esse filme ter um final feliz. Informamos que nenhum jogador foi contratado na gravação desse comercial e que essa é uma obra de ficção, sem referência a personagens ou instituições reais. Nada aqui é de verdade, com exceção da permanência do Benevenuto com a gente, que ficará mais fácil com a sua ajuda. Faça seu sócio e compre sua camisa.